também tem liberdade de estar orando. Glória a Deus. Senhor, nós clamamos pelo sangue de Jesus. Senhor, tira toda coisa feia do nosso coração, que a gente possa ficar muito bem, por ser em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós clamamos pelo sangue de Jesus. Obrigado pelo meu pai, obrigado pela minha mãe, obrigado pela minha irmã, obrigada pelas crianças da igreja, as professoras da escola, nossas escolinhas, que a gente pode ficar muito boa e sem bichos no nosso coração, nem uma manchinha no nosso coração. E quando as trombetas tocarem, Jesus pode nos buscar para a gente ir para o céu. Em nome de Jesus, amém. Abençoa minha mãe, abençoa meu pai, abençoa o Juninho, abençoa todo mundo que a gente pode ir no céu, abençoa toda a igreja que pode ir no céu, abençoa o Wen, abençoa a tia Dulce, abençoa a Benjamin e a Alice, abençoa os pastores, abençoa todo mundo, em nome de Jesus, amém. Amém, Senhor, aleluia, glórias, aleluia. O Senhor com mais um louvor, glória a Deus. Thank you.